Vamos ler aqui então aos Efésios capítulo 1. Olhe no espelho. Como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante dele em caridade. Quando falar caridade na Bíblia, vocês querendo ler amor, dá na mesma. Você não está torcendo as escrituras. Caridade e amor é a mesma coisa. E nos predestinou para filhos de adoção por Jesus Cristo para si mesmo, segundo o beneplácito de sua vontade, para louvor e glória da sua graça, pela qual nos fez agradáveis assim no amado, em quem temos a redenção pelo seu sangue, a remissão das ofensas segundo as riquezas da sua graça, que ele fez abundar para conosco em toda sabedoria e prudência, descobrindo-nos o mistério da sua vontade, segundo seu beneplácito, que propusera em si mesmo, de tornar a congregar em Cristo todas as coisas na dispensação da plenitude dos tempos, tanto as que estão nos céus como as que estão na terra. Nele digo, em quem também fomos feitos herança, havendo sido predestinados conforme o propósito daquele que faz todas as coisas, segundo o conselho da sua vontade, com o fim de sermos para louvor da sua glória, nós, os que primeiro esperamos em Cristo, em quem também vós estáis, depois que ouvistes a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação, e tendo nele também crido, fostes selados com o Espírito Santo da promessa, o qual é o penhor da nossa herança para a redenção da possessão de Deus, para louvor da sua glória. Pelo que ouvindo eu também a fé que entre vós há no Senhor Jesus e a vossa caridade, o amor, para com todos os santos, não cesso de dar graças a Deus por vós, lembrando-me de vós nas minhas orações, para que o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai da Glória, vos dê em seu conhecimento o espírito de sabedoria e de revelação, tendo iluminados os olhos do vosso entendimento, para que saibais qual seja a esperança da sua vocação e quais as riquezas da glória da sua herança nos santos, e qual a sobreexcelente grandeza do seu poder sobre nós, os que cremos, segundo a operação da força do seu poder, que manifestou em Cristo, ressuscitando-o dos mortos e pondo-o à sua direita nos céus, acima de todo principado e poder, e potestade e domínio de todo nome que se nomeia, não só neste século, mas também no vindouro, e sujeitou todas as coisas a seus pés, e sobre todas as coisas o constituiu como a cabeça da igreja, que é o seu corpo, a plenitude daquele que cumpre tudo em todos. Mas voltando ao versículo 4, como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante dele em caridade. Inclinemos nossas cabeças. Senhor, se nós podemos enxergar valores uns nos outros, eu sei que cada pessoa aqui tem um valor. Às vezes aquele homem, quem conhece mais o seu valor é só sua esposa, seus filhos. E o quanto ele é uma bênção para a igreja, para os outros. E aquela mulher também, ela tem um valor. E até mesmo essa criancinha inocente tem um valor muito grande. Ela tem uma importância no corpo do Senhor. E todas as pessoas têm coisas boas nelas. Mesmo lá no mundo. E o Senhor, melhor do que ninguém, conhece, ó Pai Santo, tudo que temos, especialmente a boa dádiva que veio dos céus, o dom perfeito que é o Senhor Jesus Cristo em nós. E nós te pedimos, ó Pai Santo, que haja hoje uma autenticação,
e uma identificação entre nós e o Senhor, pelo Espírito que há na Tua Palavra. Ó Deus, me perdoe para que nenhuma falta minha venha embargar, servir de embaraço para isso. Senhor, nós te pedimos em Teu nome, ó Jesus, que tudo seja, ó Pai Santo, sobrepujado, porque onde abundou o pecado, superabundou a graça. E aqui agora nós queremos tomar as bênçãos nesta noite através da fé na graça de nosso Senhor Jesus Cristo. Não nos nossos méritos, não na nossa qualidade própria, não pelo que temos feito, ou pelo que vamos fazer, ou que estamos fazendo, mas, ó Senhor, pelo que o Senhor é em nós, pelo que o Senhor fez por nós. Aleluia, Senhor. Glória a Jesus, aleluia. Santo e precioso é o nome do Senhor Jesus. Glória a Deus, aleluia. Aleluia, Senhor. Glória a Jesus, aleluia. Nós pedimos a Ti estas bênçãos, que os nossos visitantes possam sofrer uma identificação com Jesus nesta noite. Em suas almas, sejam trocadas as naturezas de suas almas, seus espíritos, ó Pai. Sejam transformados em nome de Jesus Cristo. Porque primeiro é transformada a alma, o caráter, depois será transformado o corpo. Em nome de Jesus Cristo, nós pedimos estas bênçãos. Amém. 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 Podeis assentar-vos.
Amém. Na mensagem Coisas que Hão de Ser, parágrafo 138, a mensagem do profeta de Deus para esta era, está escrito assim o que o profeta disse: olhe no seu espelho nesta noite e veja, agora falando no teu lugar, dizendo, você mesmo, a que caminho estou dirigindo? Está Jesus preparando um lugar para mim? Um corpo? Aquele corpo é perfeito. Aquele corpo anda em ordem, que Jesus está preparando. Anda em ordem. É um filho ou uma filha perante Deus. E eu estou em dores de parto aqui para nascer aquele corpo lá. Se eu ainda amo o mundo, isto mostra que eu não tenho nenhum corpo lá. Porque você sabe que aquele corpo lá é um corpo que está em perfeita ordem. Agora, o nosso corpo aqui é um corpo em desordem. O fígado hoje está funcionando muito bem e amanhã pode não estar mais. O coração pode hoje estar muito bom e amanhã já não estar mais. A mesma coisa, o cérebro, a visão, a audição, os nervos, enfim, todo o corpo. Isto porque é um corpo em desordem. O apetite é desordenado. Acha que tudo que existe é para comer. Não é? É assim que é a coisa. E esse corpo com esse espírito está em total desordem. Agora, há uma mudança de natureza. Conta-se da moça que criava um porquinho. E ela enfeitava o porquinho, botava fitinha no pescoço do porquinho e sapatinhos de lã no pezinho do porquinho, não é? E fazia aquela coisa e punha cheiro no porquinho, e porquinho, e talco no porquinho. E tinha o porquinho em cima da cama e ela com aquela lambança com aquele porquinho para lá e para cá. E quando ela menos esperava, o porquinho estava lá no fundo do quintal, rolando na lama com fitinha e tudo. Ah, que tristeza, Deus dá tanta coisa boa para o homem, de repente Deus olha, ele está lá na lama. Mas um dia, ela muito contrariada, disse, passa a faca nesse porco e cria uma ovelhinha, você vai ver como é diferente. E ela então perdeu o amor no porco, aí ela agora tinha uma ovelhinha. Mudou de natureza. E ela enfeitava a ovelhinha, e punha fitinha na ovelhinha, e isso, aquilo, outro, e penteava a lã da ovelhinha e tudo mais. E para sua surpresa, a ovelhinha chegava no quintal, quando via a lama, se recuava. Era uma natureza totalmente diferente. Elas se esquivam quando chega perto de uma lama, por causa da natureza, que foi mudada. Então ele está dizendo, olhe no espelho nesta noite, a que caminho estou dirigindo? Está Jesus preparando um lugar para mim, um corpo? Sim, perfeitamente. Mas tem uma coisa, nós temos de desejar aquele corpo, quer dizer, temos não por força, não por um espírito religioso, mas isto porque temos convicção que há um corpo preparado por nós que está em ordem. Não há um fígado naquele corpo para adoecer. Não há um coração naquele corpo para adoecer. É um corpo celestial, em perfeita ordem, que nunca morrerá. Mas ele diz aqui, se eu ainda amo o mundo, isto mostra que eu não tenho nenhum corpo lá. Quer dizer, não há nenhuma consolação para mim. Eu tenho que buscar as consolações aqui. Eu tenho que buscar o conforto aqui. Sou simplesmente um membro de igreja. Eu não era um embrião de Deus. Vamos olhar aqui. Olhe para onde você está indo, não para onde você esteve. Ele falando aqui, uma pergunta que fizeram sobre cortar o cabelo de uma menina, franjinha, na testa, porque está caindo no olho. Ele disse, bom, isso aí, em outras palavras, isso aí, em todos os casos, vamos dizer, é uma criança. Ele disse, não importa quão nova seja a criança, ensine-a.
o que é certo. Não há coisa, diz o profeta, que ele gostava de ver uma mulher decentemente vestida, uma dama bem vestida, como ele gostava de ver um cavalheiro bem vestido. Ele gostava de ver também uma dama bem vestida. Para que estas coisas? Cuide deste corpo. Ele tem que ser alimentado, ele tem que se vestir. Mas pense no outro corpo. Você trate deste aqui enquanto você não sai dele, para então receber aquele outro. Porque quando este tabernáculo, que este corpo for desfeito, há um outro esperando por nós. Ah, sim. Então olhe aqui para onde você está indo, irmã. Não para onde você esteve. Pense no outro corpo. Mas, irmãos, vamos fixar a atenção agora no outro corpo. Vamos analisar a debilidade, a limitação deste corpo, mas vamos pensar também na ilimitação, quer dizer, na glória do outro corpo que está reservado para nós. Então olhe no espelho nesta noite e veja. E esse espelho que o profeta fala, logicamente é a palavra de Deus. Para vermos estas coisas, vamos aqui. Olhe onde você está indo, não para onde você esteve, mas olhe para onde você está indo. Como Paulo disse aqui na carta aos Filipenses, capítulo 3, verso 13, verso 14. Irmãos, quanto a mim, não julgo que haja alcançado, mas uma coisa faço, e é que esquecendo-me das coisas que atrás ficam, e avançando para as que estão diante de mim, prossigo para o alvo pelo prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Esquecendo-me das coisas que para trás ficam, seguindo para o alvo que é Cristo. Não pense que Paulo fez menos mal do que você. Ele matou um cristão, ele perseguiu a igreja, ele consentiu na morte do santo Estevão. Ele disse que não era digno nem de ser chamado de apóstolo. Mas quando essa graça operou no seu coração, ele parece que viu uma esponja de sangue ser passada assim no seu passado. Aleluias! E ele disse, então, esquecendo-me das coisas que para trás ficam, sigo para o alvo que é Cristo, olhando para Cristo. Agora nós vamos olhar aqui uma coisa muito importante ainda sobre estes dois assuntos, passado e destino. Quando a pessoa tem a experiência da salvação, olha, irmão, irmã, você tem que entender que isso é uma trombada que a pessoa dá. A pessoa se sente perdida e todas as aflições do inferno que ela vai sofrer na eternidade, ela encara aqui. Ela sofre aqui. Ela enfrenta aqui quando ela está sendo salva. É preciso que cada pessoa entenda isto. É preciso que cada pessoa compreenda isso para poder permanecer firme, viu, meu filho? Permanecer firme, ser um crente, um baluarte. As pessoas que foram muito más, muito perversas, que pecaram demais, elas são mais agradecidas e elas podem se tornar um vaso de bênçãos especiais nas mãos de Deus. Agora, há uma trombada. Chega, não basta. Aquela pessoa, aquele pecador indigno, aquela mulher indigna, impura, impuro, sente, vive o inferno, porque inferno não é um tacho de fogo. Inferno é um estado de mente, de espírito. Inferno é um estado de espírito que a pessoa vive.
não precisa de morrer para estar no inferno. É um estado de espírito. É um espírito inseguro. É um espírito sem Deus. É um espírito que não tem nenhum compromisso com as leis de Deus. É um espírito rebelde, é um espírito solto. Isso é inferno. E se a pessoa morre, então, naquele estado que ela morre, ela vai aguardar o dia de juízo. Ela fica na quinta dimensão, que é como um pesadelo. Não pode chegar lá no lugar de descanso e não pode retornar. Isso é inferno. É um estado de espírito. É uma dimensão. Vocês têm que compreender isto para saber dar valor nós mesmos, para sabermos dar valor na salvação. Então sai daquele labirinto quando a pessoa cai naquele desespero e diz, eu estou perdido, e cai, e nada lhe satisfaz mais no mundo. Nada lhe satisfaz. Nada satisfaz a sua alma. Então é quando ela grita e ninguém responde. Grita e o cinema não pode satisfazer. O fumo não pode satisfazer. O álcool tampouco. Aquilo ali é uma hora muito boa para aquela pessoa, quando ela dá lugar ao Espírito de Deus e o Espírito Santo a convence do pecado. O que está te desgraçando é o pecado, é o mundo. Então ela grita por misericórdia. Misericórdia, meu Deus! Agora está aquele homem acabado, desarmado, completamente desarmado. Então Deus começa a trabalhar com ele. Trabalhar com ele. E ele vai vendo onde estava e começa subindo do abismo. E ele começa subindo do abismo. E quando ele chega lá em cima, ele olha para baixo e vê de onde ele saiu. Ele diz, glória a Deus! Eu saí do inferno! Jesus Cristo me salvou! Não tenho vergonha mais de ninguém! Não tenho vergonha do meu Deus mais! Quero ser batizado em nome de Jesus Cristo! Quero testificar deste Deus! Não vou me envergonhar dele! Acaba toda a vergonha de viver, de se manifestar como cristão. Pelo contrário, tem prazer e tem pressa, e júbilo e tem pressa de se mostrar que é o Filho de Deus agora, que foi alcançado pela misericórdia de Deus, que foi salvo e resgatado pelo sangue de Jesus Cristo. Essa é a operação para a salvação de uma alma. Mas vamos ver aqui uma coisa. Na mensagem Confronto de Efésios com Josué, que é o segundo volume de adoção, parágrafo 106, ele disse, ouçam isto, a predestinação olha de volta à presciência, quero dizer, eleição. A eleição, vamos ver a Bíblia, como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante dele em caridade. Agora, quando você me vê aqui, quando você vê uns aos outros e te vê aqui, você mesmo aqui, você tem que entender por que que você está aqui. Você foi predestinado para estar aqui. Nesta noite. Caso contrário, você não estaria aqui. Ninguém te obriga a estar aqui. Ninguém te obrigou. Pelo contrário, há muitas pessoas aqui que se fosse atender às ameaças, não estariam aqui. Às vezes o marido não quer que venha, o pai não quer que venha, e no entanto estão aqui. E não tem nada aqui que possa agradar a carne. Se tem alguém aqui procurando agradar a carne, está perdendo o seu tempo. Comece a pensar nisto. Para quem e por quê? A obra do Espírito Santo não é programada. Ele não atua através de uma programação humana. Ele operou na tua vida,
na nossa vida, vamos dizer, sem que percebêssemos até. Ora, isso deve ser encarado por esse prisma: eleição, predestinação. A eleição olha de volta, sim, para quê? Para onde nós saímos do pecado e começa a nos acusar daquilo que praticamos no passado? Sim, é certo que um crente faz um inventário e às vezes encontra alguma coisa que deveria ser acertado ainda em relação ao passado. E vai e acerta se houver tempo, se ainda tem condição. Se não tem, deixa diante do trono. Mas a eleição não faz olhar para a presciência, não faz olhar para o nosso passado humano, faz olhar para a presciência de Deus. A eleição olha de volta à presciência e a predestinação olha para o destino. Mostra o corpo. O corpo que está preparado para todos quantos têm, de fato, sofrido esta transformação. Nós vamos ver aqui qual transformação. A eleição olha de volta à presciência e a predestinação olha para o destino. Quer dizer, um olha para trás. Quer dizer, eu era eleito, eligido nele antes da fundação do mundo. Você era elegido nele desde antes da fundação do mundo. Não se esqueçam disso, que a eleição olha de volta para aqui. E aqui está ela. Essa maneira de olhar no espelho nos segura, porque ela fala da eleição. Deus não me elegeu para passar um tempo na mensagem, para ser salvo por uns dias. Não, não é assim. Eu era um cardo, nasci em pecado, formado em iniquidade, vindo ao mundo falando mentiras, nascido entre pecadores, pai, mãe e toda a minha família, pecadores, eu era um cardo. Porém, repentinamente eu me tornei um grão de trigo. Aleluia! Você viu? Como aconteceu isto? Aquilo que é aquilo. Eleição. Deus, antes da fundação do mundo, elegeu que o cardo, aquele determinado cardo, se tornasse um grão de trigo. Há muitos cardos que não se transformarão em trigo, mas estes elegidos, desde antes da fundação do mundo, Deus os transformou em sua mente, em sua presciência, desde antes da fundação do mundo. Então, para Deus, nunca foi cardo. Nós temos lembrança das nossas ações de cardos, das nossas ações de pecadores. Nós temos lembrança de nossas sujeiras, mas Deus não tem. Deus não tem lembrança de nossas sujeiras. Você se lembra de coisas dos outros que Deus não se lembra. Você se encarrega de coisas que Deus está completamente esquecido daquilo. Muitas vezes nós nos encarregamos de pecados dos outros, para os quais Deus nem olha sequer, para Ele não existe. É onde nós devemos ter temor. Você quer ver? Antes da fundação do mundo, elegeu que o cardo se tornasse um grão de trigo. Agora eu sei que eu sou um grão de trigo, porque sou salvo. Como eu fiz isto? Olhe de volta e veja que Ele predestinou isto há muito tempo atrás. Olhe de volta, não para o seu tempo de mocinha, de mocinho, de rapazinho. Olhe de volta não para os seus pecados que você cometeu e que já foram perdoados, foram lavados no sangue de Jesus Cristo. Mas olhe de volta para a presciência de Deus, para a eleição. Olhe de volta e veja que Ele predestinou isto há muito tempo atrás. Ah, sim. Por que que aconteceu? Por que que eu fui travado? Por que que
Não deu certo tal negócio. Por quê? Por que isto? Por que aquilo? Por que isto? Por que aquilo? E por que aquilo outro? Quantas interrogações surgem? Só uma coisa pode responder, de uma maneira que venha nos deixar realmente satisfeitos: a eleição. Elegidos desde antes da fundação do mundo. O crente revelado olha no espelho de Deus e só pode ver atrás eleição. Eleição. Mas como, se eu fui tão perdido, tão perdida? O espelho mostra eleição. Eleição. Mostra o passado, só eleição. Eleição, eleição, eleição. Mas eu fui a Maria Madalena. Eleição. Eu fui o ladrão, fui Zaqueu. Eleição. Fui um cardo. Isto é que é ser elegido. Aquele bonzinho que acha que nunca pecou, ele não tem nenhum espelho para olhar. Ele olha para trás e só vê bem que fez. Só vê caridade que fez. Só vê que deu um quilo de arroz para um quilo de feijão para outro e nunca matou e nunca roubou. Ele só vê isto. Mas o eleito é diferente. Você tem que saber aprofundar mais, de uma maneira simples, no que é ser elegido. Então esse espelho te mostra não o que você cometeu no passado, mas esse espelho te mostra a eleição. A eleição, porque como pode eu, sendo tão indigno, sendo um cardo, hoje ser um trigo? Quem pode transformar um cardo em trigo? Aqui em 2 Coríntios, capítulo 5, vejam aqui. Porque sabemos que se a nossa casa terrestre, é o corpo deste tabernáculo, se desfizer, temos de Deus um edifício. Isso quer dizer muito melhor. O quanto um edifício é mais valoroso do que uma casa apenas. Então, esse outro corpo é muito mais valoroso. Uma casa não feita por mãos, eterna, nos céus. Paulo está falando do outro corpo. E por isso também gememos. Agora diz o irmão Brana, se você não está gemendo por causa desse corpo, então é sinal que você não tem esse corpo do outro lado. Você está gemendo só por causa deste aqui. Você está olhando no espelho só para ver este aqui. E você tem cuidado só deste aqui. Mas Paulo disse assim: por isso também gememos, desejando ser revestidos da nossa habitação que é do céu. Aleluia. Oh, vale a pena voltar aqui. Vamos ver aqui 138 das coisas que hão de ser. Olhe no seu espelho nesta noite e veja a que caminho estou dirigindo. Está Jesus preparando um lugar para mim, um corpo? Na casa de meu pai há muitas moradas, eu vou vos preparar lugar. Aquele corpo é perfeito, aquele corpo anda em ordem, é um filho ou uma filha perante Deus, e eu estou em dores de parto. Dores de parto, você sabe o que é isto? Para nascer naquele corpo lá, a vontade que ele estava de ir. Se eu ainda amo o mundo, isso mostra que eu não tenho nenhum corpo lá. Essa é uma sacudida muito pesada, mas o que eu vou fazer é dele. Sou simplesmente um membro de igreja, não tenho nenhum corpo lá. Quando houver uma questão, você se lembre, você tem um corpo lá que nunca vai tomar um prejuízo. E por isso também gememos desejando ser revestidos da nossa habitação que é do céu. Se todavia estando vestidos não formos achados nus. O estado físico, a nudez, mostra a nudez espiritual, mostra que eles não têm revestimento, não têm vestimentas eternas. O natural explica o espiritual. E a Bíblia diz que esta era desgraçada, cega e nua, não está vestida. Porque também nós, os que estamos neste tabernáculo, neste corpo, gememos carregados. Não porque queremos ser despidos.
Não, porque queremos tirar as roupas e não podemos, porque da mensagem meu marido é diácono e eu tomo a ceia. Não, porque queremos ser despidos, mas revestidos, para que o mortal seja absorvido pela vida. Isso vai se tornando tão unificado, tão unificado, tão unificado, tão unificado. E ele, esse homem, tornou-se tão unificado a ponto de dizerem que ele era Cristo. Ora, quem para isto mesmo nos preparou foi Deus, o qual nos deu também o penhor do Espírito. Pelo que estamos sempre de bom ânimo, nunca desanimados em relação à vida eterna. Oxalá que estivéssemos desanimados com as coisas terrenas, desanimados com aquilo que não proporciona fé, que não contribui com a nossa fé. Pelo que estamos sempre de bom ânimo, o ânimo em relação à vida eterna. Se teu ânimo por outra coisa está sufocando o ânimo da vida eterna, você não poderá deixar aquilo e ir embora no rapto. Porque a própria vida diz, não posso ir agora. Eu não posso subir, eu não posso desaparecer, porque eu tenho muitas responsabilidades. Eu não posso ir. A vida da pessoa está dizendo isso, não importa o quanto ela grita, ora vem Senhor, ei Senhor vem. É a vida que chama. É a vida que diz, ora vem Senhor. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. É a tua vida que está chamando. Isso aí já entra no ribombar dos trovões. Aleluia. É a tua vida e o Espírito dentro dela dizendo, ora vem, Senhor. E o Espírito e a esposa dizem, ora vem, Senhor. É sua vida, é sua vida. É que clama pelo outro corpo. De bom ânimo. Vamos pescar, irmão? Vamos embora. Vamos caçar? Vamos embora. Vamos fazer isso? Vamos fazer aquilo? Vamos! Ó Deus! Estamos tudo de bom ânimo. Vamos orar? Ah, não vou lá segunda-feira, não. Aquela reunião de oração lá não tem sentido. Sabe uma coisa? Eu não me dou muito com aqueles gritos lá, não, viu? Eu acho que Deus, para ouvir oração, não precisa da gente gritar com Ele, não, viu? Eu fico em casa mesmo. Às vezes eu tenho precisado de algum irmão aqui durante a semana, mas eu constranjo porque eles trabalham tanto que não podem. Eu não posso tirá-los do serviço para um culto de semana. Eles são pobrezinhos, coitadinhos. Mas vamos deixar isto por conta do próprio Espírito. Às vezes uma sacudidinha, assim, de vez em quando, faz cair uma fruta escondida lá numa moita de folhas. E quando eu olhava para a mangueira que não tinha manga mais, antes deixei perder lá, apodreceu e tudo. Mas as últimas são gostosas. E às vezes a gente subia ali e não via nada, mas dava uma sacudinha, uma despencava de lá. Ô, fruta boa! Aleluia, glória a Deus! Deixa o tempo passe e as coisas caem no seu devido lugar. Jesus chegou a dizer para três deles, durmam, durmam, a hora é esta, deixa, chegou a hora do meu cálice. Essa hora não era a hora deles expulsar demônios, não era a hora de nada, eles estavam dormentes, preguiçosos, cansados e desanimados, sendo apóstolos, sendo eleitos, sendo portas de Jerusalém. Pelo que estamos sempre de bom ânimo. De bom ânimo, para cantar, todo mundo canta alegre, feliz, não é? Todo mundo põe todas as forças dos pulmões, com prazer na congregação. Falta arrancar os telhados quando cantam, sempre de bom ânimo. Sempre de bom ânimo para ler a palavra, sempre de bom ânimo para ouvir uma pregação quando ela passa de 40 minutos. Sempre de bom ânimo para dizer amém a toda a palavra de Deus. Sempre de bom ânimo para orar uns pelos outros. Sempre de bom ânimo para dizer para uma enfermidade,
Deixa minha filha, deixa meu filho, deixa minha esposa, larga meu marido, enfermidade. Sempre de bom ânimo, um a favor do outro. Pelo que estamos sempre de bom ânimo, eu poderia pregar aqui. Mas vamos adiante, sabendo que enquanto estamos no corpo, neste corpo, vivemos ausentes do Senhor, corporalmente. Ah, que difícil, meu Deus. Então, porque temos que andar por fé e não por vista. E temos que entender que a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem com os olhos da carne. Este corpo do qual estou falando, nós temos que vê-la pela fé. São pessoas vestidas de branco além da cortina do tempo. Velhinhas de 90 anos estão lá com um corpo de 22 anos. Como este corpo? Vamos ver, doutor fulano. Vou trazer aquele corpo para você examinar, botar um escutador de coração nele. E você virá dizer de que fibra é construído este corpo. Oh Deus, de que o senhor construiu este corpo? Vamos estudar as células, os átomos. Vamos estudar o sistema nervoso daquele corpo, cardíaco, cerebral. De que este corpo que quando pode estar aqui e pensar estar lá na China, está com o pensamento lá, que não tem parede que segura? Que corpo é este? Vamos olhar no espelho e vermos através deste corpo. Isto aqui fala daquilo. Se este corpo pode pegar um pequeno avião e fazê-lo explodir como uma bomba ali quando supera a velocidade do som. Se esse corpo pode fazer estas coisinhas aqui, você ouvir minha voz lá. Se esse corpo pode apertar esse botão e apagar essa luz. Se este corpo pode fazer estas coisas, pense naquele. Pense naquele corpo. Na casa de meu pai há muitas moradas e eu vou vos preparar um lugar. E se não fosse assim, eu não vos teria dito. Quando este corpo for descendo ao outro esperando por mim, quando teu corpo cansado, afligido, atribulado for desfeito, ao outro esperando por você, você não ficará vagando. Deus não tem dó de tomar uma filha dele aqui e levá-la. Dizer, toma, filhinha, teu corpo, vem cá. Deus não tem pena de dizer para um filho dele, embora esse aqui fique esbagaçado aí no volante de um carro, venha cá, toma este corpo aqui. Tome posse da sua herança. Não brigue por causa de bacatelas terrenas. Não brigue por causa de ferrugem. Não tenha seu coração em coisas que as traças podem roer, que o ladrão pode tomar de um dia para o outro. Mas tenha o teu coração naquele tesouro eterno. Esse tesouro é o corpo. Sem esse corpo você não vê cidade santa. Você não pisará nas glórias eternas, no ouro transparente da Santa Jerusalém. Vamos para a oração final. Fiquemos de pé. Vamos orar juntos. Isto quer dizer, você porá as mãos sobre alguém aí nesta hora. Há um outro corpo esperando por nós. Se você puder olhar no espelho,
e ver no lugar deste corpo enganoso, esse corpo em desordem, esse corpo que tem dores, esse corpo que tem reumatismo. Você agora está com sua mão sobre um corpo que às vezes está com a coluna doendo, dolorida. Quem sabe você está com suas mãos santas, ou você deixou de colocá-las sobre alguém. Talvez você está com sua mãozinha santa, sua mão de trabalhador santa, sobre um corpo que tem uma chaga no coração, que tem um mal no intestino, um corpo em desordem, doença, uma criança doente, intestino infeccionado. Você está com a mão sobre uma pessoa que tem uma doença nos olhos. Oh, Deus, tenha compaixão nesta hora. Aleluia! Olhando no espelho, eu posso ver este corpo redimido e glorificado. Oh, aleluia, aleluia. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Glórias ao Senhor Jesus. Deus de São Paulo, Deus de São Pedro, Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Elias, Deus do irmão Brana, Deus da igreja primitiva, Deus da palavra eterna, Deus que fez este corpo. Oh, aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Esse Deus pode exalar virtude sobre essas peças de roupa, sair curando em massa, sair curando em poder. Se Deus pode encher aquela fibra nesse instante. Oh, sim. Ele pode tomar você nesta noite na força do Espírito e te transportar pelo poder vivificador a região celestial. Aleluia, aleluia. Você não é uma nuvem lá em cima, você não é a sombra lá em cima, você tem um corpo, e a saúde daquele corpo, a perfeição daquele corpo. Aleluia. É poder também contra as doenças neste corpo. Agora continuemos assim, mas em espírito, em espírito, em espírito. Senhor Jesus, nós estamos vindo humildemente confessar os nossos erros. Estamos vindo para confessar que somos dignos de enfermidades, mortes, tristezas, mas aceitando a sua propiciação por nossos pecados e enfermidades. E nesta noite, estes filhos e filhas de Deus assentados aqui, ouvindo a correção da palavra e levantando suas mãos e querendo andar mais próximos, eles estão colocando as mãos uns sobre os outros agora, porque eles creem que a tua palavra é a verdade. Eles creem agora que estamos ressuscitados com Cristo, assentados em lugares celestiais com Ele. Eles têm suas mãos uns sobre os outros, orando um pelo outro. Tu disseste que a oração da fé salvará o doente. Amém.
e Deus o levantará. Se ele cometeu algum pecado, ser-lhe-ão perdoados. Confessando nossas culpas uns para os outros, orando um pelo outro, para que você possa ser curado, porque a oração fervente e eficaz do justo vale muito. Ó Deus eterno, ouça a oração de teu servo. E agora outra vez está escrito: se o povo que chama pelo meu nome se unir e orar, então eu os ouvirei do céu. Ó Deus, ouça a oração de teus filhos nesta noite nos céus. Mande o Espírito Santo sobre esta audiência como um vento muito poderoso. E trazemos estas pessoas diante de Deus. Satanás, você está fracassado. Você, Satanás, é um derrotado. Continuemos em espírito na oração. Mas se alguém nesta noite agora sentiu-se Satanás derrotado em sua vida e quer render-se a Cristo arrependido e quer vir ao altar, venha depressa. Venha chorando seus pecados, arrependido, arrependida. Mas vamos continuar a oração. E se alguém tiver que vir ao altar, venha logo. Jesus Cristo te venceu no Calvário, Satanás. Deixe esta alma livre. Você não tem nenhum poder. Você é um fanfarrão, Satanás. Estamos pedindo a tua mão nesta noite, no nome de Jesus Cristo. Saia deste povo. Saia desta moça. Saia desta mulher. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. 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 Saia deste povo aqui doenças, enfermidades, e que estes possam ir livres no nome de Jesus Cristo. No nome do Senhor Jesus Cristo. Vença o diabo. Satanás está derrotado. Aleluia. Vença pelo sangue de Jesus Cristo. Diga que ele está fracassado em sua vida. Aleluia. Doenças, enfermidades, fraquezas, pecado e de um modo geral, e que esses possam ir livres no nome de Jesus Cristo, o Filho de Deus. Aleluia. Sinta, sinta a glória de Deus aqui. Sinta a resposta de sua oração. A resposta de suas orações. Crê você que Deus respondeu à pessoa que está sentada perto de você? Amém. Quantos creem nisso? Levantem sua mão. Amém. Aí está, ó, maravilhoso Deus. Eu amo, eu amo. Com suas mãos levantadas, agora cante isto para Ele com todo o seu coração, porque Ele primeiro me amou. Você realmente quer dizer isto? Que ama o Senhor Jesus? Está envergonhada de sua vida pecaminosa? Quer se arrepender? Suas lágrimas é de arrependimento? Amém. Você crê que você venceu o diabo? Amém. Que sua alma é salva e redimida pelo Senhor Jesus Cristo? Cante comigo, cante com a igreja. Porque primeiro Ele me amou. Você realmente quer dizer isso com todo o seu coração? Eu amo. Ama Jesus. Eu
nunca te esqueças desses corinhos. Porque primeiro me amou e contou minhas danças no mar. Quantos de vocês sentem que Deus tem perdoado suas iniquidades, seus pecados? Graças a Deus, ó Cordeiro de Deus, eu prometo andar corretamente. Você promete? Vestir-se como uma cristã, andar como uma cristã, uma filha de Deus. Eu andarei em honra ao nome de Jesus, que sou chamado um cristão, uma cristã, como Cristo. Eu levanto minhas mãos. Você levanta? Você levanta suas mãos? Você levanta? Aleluia! Deus, me dedico de novo a ti nesta noite. Andarei na luz, amém. Andaremos na luz, bela luz. Vinde de onde as gotas de orvalho de misericórdia estão brilhando, brilhando, brilhando. Brilhando em todo o nosso redor, dia e noite. Jesus, a luz do mundo. Andaremos na luz. Tão bela luz, vinda de onde as gotas de orvalho de misericórdia estão brilhando, onde ele foi nos preparar lugar. Brilhando em todo o nosso redor, dia e noite, Jesus, a luz do mundo. Venham todos os santos da luz proclamar Jesus, a luz do mundo. Verdade e misericórdia em seu nome. Jesus, a luz do mundo. Andaremos na luz. Tão bela luz. Eu amo. Ama Jesus. Eu amo. Nunca te esqueças desses corinhos. Porque primeiro me porque